Agora a fogueira, rapaziada, tá um pouco mais quente, vocês estão vendo. Mas olha a ideia que eu falei. Antigamente, no tempinho da vovó, a gente acendia a fogueira de baixo para cima e não estaria aguentando o calor suportável. Vocês estão vendo que eu acendi a fogueira de cima para baixo. É assim que funciona. Valeu, rapaziada? Vem que agora vocês vão acompanhando comigo a fogueira como é que está de baixo para cima. Vocês estão acompanhando, o calor está um pouquinho imenso, acompanhando, o calor está imenso. Agora, vocês vão ver que eu falo para vocês, não façam isso em casa, não façam. Mas ó, vocês estão vendo o calor. A fogueira está de cima para baixo. Ó, minha mão embaixo do fogo, vocês estão vendo debaixo da fogueira? Estou tranquilo, mas não faça isso em casa. O calor está um pouco quente, mas olha só que maravilha de fogueira. É de cima para baixo, não de baixo para cima. Igual no tempo da vovó, hein? Beijo para todos!